como e quando os hieróglifos egípcios foram traduzidos. Você já ouviu falar na Pedra de Roseta? Se você ficou interessado, fica nesse vídeo. Oi gente, meu nome é Ana Beatriz, eu sou historiadora e esse é o canal Cool História. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre a tradução dos hieróglifos egípcios, sobre a descoberta da Pedra de Roseta e a relação dela com a tradução desses hieróglifos. Para começar então a gente precisa responder a pergunta, como que é possível a leitura dessas línguas desconhecidas e antigas que acabaram ficando perdidas com o tempo? Aí a gente precisa pensar nessas línguas em que a gente encontra fontes escritas, né, materiais e vestígios escritos sobre elas e que não se fala mais, não se tem o registro falado das línguas. Já falamos sobre isso, por exemplo, no vídeo em que a gente fala sobre o povo Rapa Nui na Ilha de Páscoa, eu vou deixar linkado nos cards, mas em que a gente comenta um pouco sobre a língua Rapa Nui e a escrita desse povo, como que foi o processo de entendimento aí da escrita, da leitura e como que se faz nesse ambiente. Mas talvez o exemplo mais importante de maior destaque seja o entendimento da língua egípcia e dos hieróglifos egípcios a partir da descoberta da Pedra de Roseta, que foi um marco aí de uma descoberta arqueológica que possibilitou o entendimento dessa língua que há muito tinha sido perdida. Essa escrita nasceu há milhares de anos atrás, por volta de 2900 a.C. ela já era usada e continuou sendo usada por mais de 3 mil anos. Ela acaba se perdendo, deixando de ser usada por volta do século 4 d.C., por uma série de eventos e acontecimentos em que a gente pode citar, por exemplo, o contato dessa sociedade com outras sociedades e civilizações antigas e também por um processo de conquistas em que essa região é submetida, pelos gregos e romanos, por exemplo. Um outro marco que a gente precisa ter em mente também é o processo de cristianização que acontece nesse período ao longo do Império Romano, como, por exemplo, aí a ordem, o decreto do imperador que manda fechar todos os templos dedicados a outros deuses. Lembrando que a escrita egípcia nesse tempo ela já estava ligada quase que exclusivamente à ornamentação dos templos, porque com o passar dos anos foram adotadas formas mais populares de escrita, como o hierático e o demótico. E aí, como curiosidade, o último registro em hieróglifo foi provavelmente feito em um templo dedicado a Ísis no ano de 394 d.C. e ele fica ali na ilha de Filas. E se você está assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, clica nesse botão vermelho aí embaixo e se inscreve agora, porque a gente sabe que muita gente que tem acompanhado e gostado dos nossos vídeos ainda não é inscrito no canal. Então se você faz parte desse grupo, se inscreve! Curte esse vídeo, deixe o seu comentário aí embaixo também e nos ajude no trabalho da divulgação científica, porque quando você curte, se inscreve no canal, comenta, você nos ajuda para que esse conteúdo chegue também a mais pessoas, beleza? Mas então, o que é a Pedra de Roseta? O que é a descoberta dela ajudou aí no processo de tradução dos hieróglifos? A pedra foi encontrada em 15 de julho de 1799, por trabalhadores franceses sob supervisão de Pierre Bouchard, oficial do exército francês de Napoleão, que era responsável pelo Forte Julian na cidade de Roseta, a 56 quilômetros de Alexandria, no delta do rio Nilo. Em sua origem, foi exposta como monumento público, mas removida, ela chegou a ser utilizada posteriormente como material de construção do forte, onde finalmente foi descoberta. A Pedra de Roseta é datada de 196 a.C. e é um decreto do faraó Ptolomeu V. E o mais interessante é que ele contém o mesmo texto escrito em três grafias diferentes. Escrita em hieróglifo, demótico e grego antigo. Uma espécie de tradução simultânea do que estava ali no decreto, o que permitiu a decodificação. A descoberta dessa pedra, então, abriu as portas para o conhecimento do Egito, sendo um dos mais importantes documentos arqueológicos que foi peça-chave no entendimento dos hieróglifos do Egito Antigo, permitindo uma tradução mais precisa dos textos. E quem foi que traduziu o que estava escrito nessa pedra e que, consequentemente, foi aquele que deu o pontapé inicial no entendimento e tradução dos hieróglifos? O responsável pela decifração dos hieróglifos egípcios foi Jean-François Champollion,
que era um francês historiador linguista que era dedicado aos estudos das culturas e línguas orientais antigas, que apresentou sua descoberta perante a Academia de Paris quando ele tinha 32 anos, no dia 27 de setembro de 1822, sendo considerado hoje o pai da egiptologia. O que antes achavam-se que eram sinais pictográficos foram entendidos a partir desse estudo que os hieróglifos poderiam ser classificados como ideográficos, fonéticos e determinativos, cada um com um valor gramatical diferente. Essa forma escrita ela não é um alfabeto como a gente conhece, porque ela é a representação em sinais, e muitos sinais, né, de palavras, letras, fonemas, algo em torno de mais de 1000 caracteres diferentes, mais de 1000 hieróglifos, agrupados dentro de diversas categorias, desde figuras humanas, animais, plantas, edificações e objetos. O que dificultava, claro, a utilização, porque imagina você aí ter que gravar milhares de sinais diferentes, já é difícil a gente gravar alguns poucos e aí a ordem nas palavras, imagina ter que gravar um monte de coisa diferente. Deixa aí nos comentários o que você acha, mas eu acho difícil. Mas o uso dos hieróglifos acabava sendo mais restrito ao uso dos escribas e sacerdotes. Como o egípcio antigo era falado em tempos faraônicos e é uma língua morta, e também pelo fato de que eles não utilizavam as vogais na escrita, como acontece também no hebraico, no árabe, a fonética e o estudo sobre ela é um campo bastante difícil, mas muito interessante. Com um senso estético e simétrico aguçado, a escrita ela era padronizada, então ela é reconhecida com facilidade. Mas meio a tantos sinais, onde começa a frase propriamente? Para onde as figuras estão voltadas. Então, se a figura está voltada para a esquerda, você começa a ler da esquerda para a direita. Se a figura está voltada para a direita, você começa a ler da direita para a esquerda. E isso se aplica também à regra das colunas, em que você pode ler de baixo para cima ou de cima para baixo. Essa escrita em colunas ela está geralmente ligada às primeiras etapas e às inscrições monumentais. Essa forma de organização, então, possibilitou a escrita em quatro sentidos diferentes. Como exemplifica o professor doutor Moacir Elias Santos, para eles a simetria deveria ser quase que perfeita, e foi esta conseguida a partir da inserção dos símbolos dentro de retângulos imaginários. Essa harmonia resultou no agrupamento, na sobreposição dos sinais e até mesmo na inversão da ordem dos hieróglifos que compunham uma determinada palavra. Os franceses ficaram com a Pedra de Roseta até perderem sua posse em um impasse com os ingleses na região. Se encontra então desde 1802 em exibição no Museu Britânico em Londres e é o terceiro objeto mais visitado do mundo. É possível visualizá-la em visita virtual ao Museu Britânico, mas está disponível também uma visualização 3D para que se possa explorar o artefato. Assim como muitos outros artefatos, sua devolução é requisitada. Desde 2003, o governo egípcio exige a repatriação da pedra e a disputa sobre a capacidade do Egito de conservar tal documento e o evidente direito essencial da nação sobre a pedra segue em paz. E se você ficou interessado em conhecer mais sobre essa escrita antiga, hoje em dia já existem várias gramáticas e cursos disponíveis. Os cursos confiáveis são sempre aqueles ligados a professores e especialistas vinculados a universidades. Como, por exemplo, um curso de extensão que eu fiz em 2016 na Universidade Federal Fluminense, que foi ministrado pela professora doutora Andréa Zingarelli, que é especialista na área. Você pode procurar mais sobre ela aí no Google. Ela é vinculada à Universidade Nacional de La Plata, na Argentina. E aí a gente aprendeu um pouco mais sobre a escrita dos hieróglifos e é incrível. Sobre gramática, a gente tem algumas que são referências na área. E como eu sempre falo, eu vou deixar na descrição do vídeo a referência delas. Uma é a famosa gramática do Gardner e a outra é uma que está em português, que é do professor doutor Ronaldo Gurgel Pereira, que é a gramática fundamental do egípcio. E pensando ainda nessa área, a gente não pode deixar de destacar os estudos do professor doutor Ciro Flamairon Cardoso, que era um dos maiores especialistas do mundo e era vinculado à Universidade Federal Fluminense. Então eu recomendo você dar uma pesquisada um pouco aí sobre os trabalhos dele também. A cultura egípcia e a escrita hieroglífica é com certeza uma das que mais causou e causa até hoje fascínio ao longo da história. E a decifração dessa escrita já em tempos modernos possibilitou um entendimento mais minucioso e detalhado de séculos dessa civilização, que é considerada uma das maiores civilizações da antiguidade.
Se você gostou desse vídeo, faz ele circular, compartilha com seus amigos, deixa sua opinião aí embaixo e vamos juntos, porque a história antiga tem muita história para contar. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!